Vamos dar espaço. Cadê a cachorrinha? Olha a lindeza que é, vai vendo. Olha o charme. Ah, não, Mônica. Vamos ver lá. A coisa mais linda do mundo, Silvia. Olha aí, a Laika. A Laika, eu já andei encontrando com ela em algumas reportagens, viu? Nessas fotos aí, nessas imagens, ela está no Hospital Materno Infantil, como você disse, né? Em comemoração ao Dia da Criança. Aí, o hospital convidou, né? Ela é uma cadela terapeuta, né? Uma cachorrinha voluntária aí que faz esse trabalho. E ela desperta alegria não só das crianças que estão ali internadas, de todo mundo, Silvia. Todo mundo quer tirar foto, né? As crianças se divertem, abrem um sorriso. São crianças que estão ali com doenças graves, numa situação, né, de internação, né? Aquela tristeza, longe de casa, às vezes sentindo dor, se recuperando de uma doença complicada. E olha só que bonitinha. Ela vai ali com sainha, tem dia que ela está com fantasia de motociclista, roqueira, enfermeira. É, eu sei que ela é toda fashion, viu? Ah, e não. Há 7 anos ela faz esse trabalho, só que com muito cuidado, viu? Ela recebe vacina, ela passa por uma higienização do pelo, ela é da raça Golden Retriever, né? Peludinha e tudo. Então ela vai com todos os cuidados de higiene e vai de sapatinho, só tira quando chega lá, né? E faz a alegria de todo mundo, viu, Silvia? A gente também, quando encontra com ela por aí, ó, eu tiro foto, eu fico babando na Laika. Muito legal esse trabalho. Que delícia, Moniquete. Parabéns pela notícia. Adoro esse tipo de notícia aqui. O Cidadão Alerta precisa disso para poder respirar um pouco, deixar de falar de gente ruim. Obrigada, meu amor.